só o quintal da minha cunhada. Não sei se vocês lembram o dia que a gente veio aqui pra pintar a casa pra ela mudar. Olha a horta dela. Ó, tem milho. Olha que bonito. Ó, tá bem grande já, ó. Pé de milho. A couve, olha que bonita. A couve, ó, tá bem bonita também. Tem hortelã, ó. Aqui, ó. Tem chuchu lá, ó. Chuchu, a bananeira, milho ali também. Ali tem umas flores. Tem manga. Olha onde tá o chuchu aqui, ó. Aqui tem as meninas. Olha lá. Olha lá, tem umas ali também, ó. Tem uma lá dentro do galinheiro, ó. Olha, gente, elas limpam mesmo, ó. Limpinho a terra. Tá todo mundo reunido ali, ó. Todo mundo tranquilo, dia 1º de janeiro de 2019. Aqui também já nasceu as folhas tudo nova. Tá bem bonito aqui, gente. Ó, lá embaixo também tem outra horta, lá tem salsinha, cheiro verde, tem couve também, alface. Tá bem bonito, olha só. Ó.